pessoal, tudo bem? Graças a Deus. Pessoal, para quem não conhece, meu nome é Alex Couto e sejam muito bem-vindos a esse canal. Confesso que eu tava doido para falar essa introdução, viu? E pessoal, antes do vídeo começar, muito importante você se inscrever aqui no canal, aciona o sininho de notificação, vai aparecer três opções aí para vocês e vai na opção todos. O YouTube notifica você que tem vídeo novo. E no final do vídeo, ou se você preferir, deixa seu like aí, que ajuda demais aqui na divulgação do canal. E no final do vídeo, deixa seu comentário aí do que você achou dessa cachoeira que eu vou apresentar aqui para vocês. E pessoal, nós estamos hoje no Vale das Cachoeiras. Aqui são quatro cachoeiras. E nós estamos na Cachoeira São Miguel. E pessoal, olha só que cachoeira linda que é aqui. Tanto que essa cachoeira aqui é bonita. Olha a queda dela. A queda dela é muito linda. E não acaba não. Aqui tem um pequeno poço, muito pequeno. E lá embaixo tem outro poço também. O poço principal dela é nessa parte de baixo aqui. E aqui, pessoal, hoje acompanhando a gente, ele que tinha sumido o canal aí, né? Nosso amigo David. E aí, galera, boa tarde, beleza? Vamos lá, hein? O David está acompanhando a gente aí hoje. E é a primeira vez que eu venho aqui nessa cachoeira. Eu conheci a outra, a primeira lá em cima. Fiz até um vídeo dela. Se você que não viu ainda, tá aqui no link da descrição aqui. Depois dá uma conferida lá. Eu só não lembro o nome dela direitinho, mas o link do vídeo está aqui na descrição aqui. E aí, Dep, o que você tá achando da cachoeira? A cachoeira é top, vale. Top, né? Top, muito bonita. Grande, cara. Grande, a queda dela é muito bonita. É, e é barato, né, Dep? É barato, a entrada compensa pagar. É, a entrada aqui, muito barato. Sem contar que você chega ali e já tem uns peixinhos, né, cara? É verdade. Muito bonita a entrada da cachoeira, top. Lugar o acesso muito preservado. Muito próximo, muito próximo, o acesso aqui para o estacionamento da cachoeira mesmo é muito, muito próximo. Quase que você não anda. Tem lugar aí que você anda 2,5 km, 1,5 km para poder chegar na cachoeira. Aqui não, que é muito próximo o estacionamento dela. E como nós vem de moto, né? Nós vem dentro da cachoeira. É verdade, a moto tá bem próximo lá, ó. Carro tem que parar uns 100 metros só na parte de cima ali. É, tem um carro lá, ó. Bem lá, ó. Eu acho que a primeira cachoeira lá em cima chama Presente de Deus. Eu tenho quase
tenho quase certeza que é esse nome mesmo. E olha aqui, pessoal, o lago principal da cachoeira é esse aqui, ó. Olha o tanto que é bonito. Ele deve ter, ó, uma profundidade aí. O David entrou lá na água lá. Uns 3,5 metros por aí. Uns 3,5 metros de profundidade. Muito lindo aqui. Olha o tamanho, o espaço grande que tem aqui para poder visitar. E ali em cima já é a próxima cachoeira. Olha só, pra vocês terem uma noção da profundidade. O David vai entrar na água lá, ó. Olha lá, quer ver, ó. Aqui não é muito fundo não, é muito tranquilo. Olha lá, ó. Ah, ele tá pisando no chão ainda, ó. Eu tirei o pé do chão agora. Ó. Ó, encostou o pé no chão, ó. Olha lá, ó. Ó lá, ó. É, realmente, não é muito fundo não, é tranquilo. Ai, ai. Tranquilo. Top lugar, viu, pessoal? Se você que não conhece e quer vir conhecer, e se você não sabe onde é a localização dela, vai no meu Instagram ou vai na minha página do Facebook, que tá aqui também no link da descrição. Me chama lá que eu te passo a localização exata aqui do Vale das Cachoeiras. Aqui foi inaugurado recentemente, né? O lugar começou a receber público há pouco tempo atrás. E aqui, pessoal, vale muito a pena você vir conhecer. Eles estão construindo restaurante, banheiro. Aqui futuramente vai ter área de camping. Então, ó, outro ponto legal aí para você vir conhecer. E eu, infelizmente, não vou poder entrar na água, apesar que a tentação é gigante. Para quem não sabe aí, né, eu peguei Covid, para quem me segue no meu Instagram aí, sabe. Por isso, foi um dos motivos também de eu ter sumido aqui do canal, de eu não ter publicado mais vídeos, porque eu estava em fase de recuperação. Vê se eu sair ali, sentar na sombra ali, explicar direitinho para vocês o que aconteceu. Deus está aqui passando vontade nos outros aqui, falando que a água tá boa, né, Deus? Tá top. É, só porque eu não posso entrar, né? É difícil demais. Então, pessoal, para quem me segue nas redes sociais aí, principalmente no Instagram, sabe que eu peguei Covid, né? Eu peguei Covid já há 26 dias atrás. E foi um dos motivos também de eu ter sumido aqui do canal, de eu ter sumido do Instagram, da página. Graças a Deus, os meus sintomas não foi muito forte, né? Porque infelizmente algumas pessoas elas sentem falta de ar. E graças a Deus eu não senti falta de ar, que diz que é um dos piores sintomas do vírus. E eu peguei esse maldito Covid. Tive que ficar uns dias internado. Eu fiquei 4 dias internado. Porque eu fiquei uma semana inteira dando febre muito alta. Febre de 37,5, 38,5, 39,5. Só febre alta mesmo. E foi praticamente uma semana inteira sentindo febre. E no quinto dia que eu tava dando febre durante a semana inteira, eu fui no médico. Eu fui no médico numa sexta-feira, na parte da manhã. E eu fiz um raio-x do pulmão, né? Fiz um exame do pulmão e constou que foi atingido abaixo de 50%. E nessa porcentagem, o médico vê que é melhor a pessoa ser internado para poder ficar de observação, né?
E eu fiquei, pessoal, 4 dias internado. E foi, assim, uma experiência muito ruim e muito boa ao mesmo tempo. Por quê? Muito ruim porque o pior do Covid, no meu caso, foi o isolamento. Nossa, a pior coisa que tem no mundo é você ficar isolado mesmo de todo mundo, assim, e não poder ver parente, não poder chegar perto, poder conversar. Então, no meu modo de vista, o pior do vírus foi esse isolamento. E eu tive que ficar 4 dias no hospital, imagina para vocês verem. Eu já estava uma semana isolado e 4 dias no hospital. A sorte que o pessoal lá do hospital que ficou me monitorando foi um pessoal muito educado, muito gente boa. Eles chegam, conversam, explicam que não é uma coisa muito grave, que eu fiquei internado, foi mais por causa para me ficar mais de observação. E o pessoal me recebeu muito bem, me cuidou de mim com o maior carinho do mundo. Inclusive eu quero agradecer todo mundo lá do Hospital de Campanha de Arcos. Pessoal muito profissional, muito legal mesmo. Cuida da gente como se a gente fosse filho deles mesmo, assim. E no meu modo de vista, eu também gostei de ficar, não que eu gostei, mas foi bom eu ter ficado internado por esse monitoramento. Era injeção todo dia. Inclusive eu tô até com uma marquinha aqui, ó, da onde ficou. Da onde ficou. Onde aplicava, né, na veia. E era injeção todo dia, pessoal. Todo dia era injeção. Eu tomava 2 injeções na veia e uma no braço. Uma roxa lá, fininha, eu não lembro o nome dela. E no caso foi bom por esse motivo, sabe? Na onde me ajudou a parar da febre, na onde me ajudou a me alimentar melhor, porque eu não estava conseguindo comer. Eu ainda tô sem sentir gosto e sem sentir cheiro das coisas ainda. Então eu tô comendo assim, ó, eu não sinto gosto nenhum e nem cheiro. Mas graças a Deus, né, nessa fase pior aí do Covid, ela é 2 semanas. 2 semanas assim, onde ela pega mesmo, onde ela te derruba mesmo. E graças a Deus, eu tô me recuperando, não tô 100% ainda. Eu não vou poder fazer o mergulho. Até em janeiro, o médico me proibiu de fazer mergulho, até por causa da pressão do pulmão, que é lá no fundo mesmo, a pressão do pulmão é muito grande. Então, infelizmente, eu não vou poder fazer mergulho até em janeiro aí. E os vídeos vão ser mais mostrando os lugares, a cachoeira, ou talvez... Vou levar algum amigo aí, ó, vai poder mergulhar no meu lugar aí para mostrar, para poder me ajudar, né? Inclusive agradeço demais. Eu tive muito apoio dos meus amigos, dos meus familiares. Me mandava mensagem, preocupado, perguntando. Então aí, graças a Deus, eu só tenho pessoas boas comigo ao meu redor. Só pessoas boas mesmo. Então aí, ó, super beijão para todo mundo que me apoiou, que mandou a mensagem e que estão ao meu redor todos, independente se mandou ou não mandou mensagem, todo mundo que está ao meu redor, só pessoal top mesmo. Então, pessoal, os vídeos, como eu estava explicando, vai ser mais mostrando os lugares, quando for alguma pessoa comigo, essa pessoa vai mergulhar no meu lugar, né, para mostrar o fundo das cachoeiras aí para vocês. E eu peço um pouco de paciência de vocês aí, né? Porque eu tô recuperando. E se Deus quiser, a partir de janeiro aí, já vão estar ao normal. E vida que segue. E pessoal, compartilha esse vídeo aqui com seu amigo, com seu familiar. Pro canal tá continuando a crescer. Eu coloquei um objetivo aí, eu quero chegar a 2.000 inscritos até no final do ano. Então eu peço a colaboração de vocês. Vocês têm noção do tanto que vocês são importantes aqui
são importantes aqui na divulgação do canal. Eu, sem a ajuda de vocês, não consigo chegar a lugar nenhum, não consigo ir para lado nenhum. Então aí, ó, compartilha, mostra o canal para algum amigo, para algum familiar, publica no Facebook, no grupo do trabalho, no grupo da família, copia algum link de algum vídeo que você gostou, publica lá, deixa lá alguns dias lá no seu Facebook, depois pode apagar a divulgação. Só esse tempo aí que você deixou lá já vai me ajudar muito aqui. E pessoal, se cuida, se guarda. Se você for sair para algum lugar, usa máscara, leva um álcool com você. A gente está sempre carregando, que a minha máscara fica aqui, ó. Eu só tiro mesmo, só quando chega. É, não compartilha a garrafinha de água. E vamos se cuidar mesmo. Se você, e como eu falei, se você for sair, leva álcool, usa máscara, pessoal. Porque só assim a gente vai conseguir acabar com esse vírus aí e continuar vivendo normal aí, como a gente estava acostumado. E pessoal, eu vou confessar um negócio para vocês. Eu não ia vacinar, não queria vacinar, mas depois de viver essa experiência aí com o vírus, pessoal, vacina é muito importante. Tem algumas pessoas que têm reação, né? Igual o David teve reação, né, David? Você teve dor no corpo e febre, mas foi quantos dias mais ou menos? Só um dia e meio. É o que eu ouvi falar, são 2 dias só de reação. E pessoal, vacina, como vocês podem ver aí, tá ajudando muito a combater o vírus. E por viver essa experiência, eu vou vacinar. Eu só tenho que esperar agora 30 dias, 30 dias após ser positivado com Covid, para me poder vacinar. E eu sei que tem pessoas que não querem vacinar. Pessoal, eu aconselho você, vacina. É muito importante, tá aí, tá ajudando. Talvez você vai ter algum sintoma aí devido à vacina, mas vai ser só 2 dias. Não vai ser igual eu fiquei com Covid aí, ó, vivendo essa experiência horrível durante 20 dias aí, praticamente, que eu fiquei com o vírus. Agora que eu tô conseguindo sair, gravar vídeos aqui pra vocês. Então, ó, vacina, que vai ajudar muito, vai te prevenir, né, de você pegar esse maldito vírus aí. Então, pessoal, vacina aí, tá? David achou uma frutinha aqui. Não sabe se é uma frutinha, se é uma plantinha, né, David? Olha aqui, pessoal, gracinha, roxa. Quatro sementinhas aí. A gente sabe se é semente, se é frutinha. Tem mais algumas ali, ó. Muito bonitinho. Samambaia. Acho que é samambaia, né? Acho que é. É, também acho. Acho que é samambaia. Quem souber, fala pra mim. Se alguém. Pessoal, se alguém, se não fosse a samambaia, me corrija aí nos comentários. O Beto que ia saber. O Beto trabalha com planta. Ele ia saber se era uma samambaia, mas hoje ele não tá acompanhando a gente. Hoje ele teve que fazer outras coisas aí dele. Dessa aqui, ele conta pra nós o que era aquilo ali. Então é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Me perdoa aí por ter sumido esse tempo todo. E obrigado você que continuou firme aqui no canal. Obrigado você que continuou me seguindo no Instagram, na página. Muito obrigado mesmo. Então é isso aí. Beijo no coração. Fiquem todos com Deus. E até a nossa próxima aventura, pessoal. Falou, valeu. Falou pra galera. Falou, galera. Com Deus. É nóis.